vídeo aqui no canal. Eu sou a Juliana Arbiato e no vídeo de hoje, galera, ó, estamos aqui com a nossa Kombi Branca de Neve, paramos aqui no posto e vamos abastecer a nossa Fusconeta. Tem ela aí, hein? Nossa, já vamos colocar a gasolina nela porque hoje é dia de aventuras, hein, galera? Estamos chegando ali na praia, aqui em Santa Catarina, aqui chegando em Penha aqui, né? E vamos abastecer a Fusconeta pra nós ver se nós damos rolê com ela na praia, hein, pessoal? Acompanha o vídeo aí até o final que nós vamos mostrar essa aventura hoje aí, hein, ó. Então, tá? Vai dar certo colocar a gasolina aí, Júlio? Vai, Júlio, vai lá. Aí, um litro? Um litro já dá pra brincar bastante, dá, né, agora? A gente vai abastecer ela aqui, pessoal, porque lá em casa ela tava meio falhando e a gente acha que é porque tava com gasolina velha. Então vamos colocar uma gasolina novinha nela aí, ó. Pra brincar, hein? Então vamos lá, vamos ver, hein, galera. Nosso paralaminha de Fuscas aí é motorizado, né, Gustavo? Sim, né, Júlio? Lá em casa ela tava meio falhando, né, Júlio? Meio ruim, ficou muito tempo parado. Vamos ver agora, né? Aí, pessoal, então, ó, vamos ver se vai dar certo, hein? Ah, eu acho que é bom funil, né? É o funil, será? Acho que vai. Não, é, só é bom funil. Mexer, cadê o funil? Vamos colocar aí, o funil. Pai. Cadê, pai? Vamos botar no funil. É, já, daí dá e certo. E a ponta dele lá dentro, tá? Vamos ver. Devagarzinho, que ele não... Devagar. Transbordou. É, mais devagar. Já dá um dia? Aí, não, parou. Não, bem lindo. Peraí. Tá vazando, peraí. Tá vazando? Não, acho que já tá bom também. Tá, ah, é que ele tirou pra fora de nada. Aí deu, deu. Pois, tá bom. Quanto deu? Não. 900 ml. Aí, ó. Tô terminando de colocar aqui, galera, ó. Aí, ó. Exatamente. Um litro, hein? Nossa. E agora, partiu descer pra praia ali, ó. E vamos descarregar essa Fusconeta aqui. Vamos ver, hein, Gustavo? Isso aí, né, nossa, viu? A gente tá trazendo ela, né? Porque a gente vai levar ela no hospital das Fusconetas. Ali em Curitiba, né? Na volta. Pra fazer uma repaginada nela aí, fazer uns upgrades, vai sair o vídeo aí no canal também. Mas antes, vamos curtir ela ali na praia, hein, galera? Não, só que ela tem uma marcha só, né? Então ela só acelerar. É, só acelerada aí. Aí, ó, essa é top. Aí, galera, então chegamos aqui na praia, ó. Já estamos beirando o mar aqui e agora vamos descarregar a Fusconeta, hein, galera, ó. Nossa! Veio lá do Rio Bom, hein, Gustavo? Diretamente do Rio Bom, aqui pra Santa Catarina. Aí, ó. Nossa. Vamos ver o que vai dar, hein, galera. Vamos tentar se aventurar com ela ali, hein, ó. Então, mostrar pra vocês a gente descarregando ela aqui, hein. Aí, galera, então descarregamos a Fusconeta aqui, né, Gu? E agora vamos encher o pneu dela, que tava meio murcho, né, Gu? Verdade, tô achando que tá meio furado esse pneu, hein, Gu? É, esse pneu aí. Deu, Gustavo? Peraí, aí deu, deu, tá bom, tá bom. Inclusive é um dos upgrades aí que a gente vai mandar fazer nela aí lá na Fusconeta Volkspod, ó. Acompanha os vídeos aí do canal, galera. Aí, ó. Encheu, deu certo, Gu? Deu certo, a gente vai tentar ligar ela lá na praia. Vamos levar, vamos. É, ué. Aí, galera, então levando ela, saímos aqui da Kombi, levando ela pra praia, hein, ó. Vamos ver, hein. Nossa. Chegando no mar, hein, Gustavo? Ó. Andar de moto na areia, só não pode atolar, hein, Gu? Não, é verdade, não é. Vixe. Vai que vai, hein, Gu? Igual o Fusca, não fica em qualquer areia, não, hein, Gu? Tração traseira, vai. Nossa. Ó, já vai fazendo um drift. Ó, já vai fazendo um drift, hein? Ô, louco, cuidado, hein, Gustavo? Meu Deus. Ó o mar, galera, ó o mar. Aí, galera, nossa. Carrega ela. Não, vai deixar andando. Aí, galera, ó, descendo
com a fusconeta na areia. Aí, Gustavo, como é que tá? Tá andando na areia ou não? Ó, olô! Vamos pegar ela. Aí a galera deve estar pensando, ué, eles vão entrar na água com a fusconeta, gente? Olô! Aí, ó, vamos funcionar a nave agora, já aqui na areia. Olô! Nossa, hein? Agora vai começar a brincadeira, hein, galera? Ó. Vai, Gu, tenta dar uma esticada com ela. Aí, galera, funcionou certinho, ó. Filézinho, hein? Acho que lá em casa ela tava falhando por causa da gasolina mesmo, pessoal. Aí, ó, Gustavão já vai. Ah, não dá nada não. O negócio é divertir, hein? Vai, vamos ver se sai do lugar, galera. Vamos ver. Ih, morreu, hein? Ah, não. Vamos ver. Ela não tá respondendo, né? Deixa ela esquentar um pouquinho, galera. Aí, galera, ó, esquentou o motor, vamos ver se anda, hein? Ó. Vamos ver. O pessoal tá preparando ela ali, ó, pra nós dar um rolê, vamos ver. Não, vai ter que levar pro hospital das canetas, hein, Gu? Aí, ó, ela tá patinando, hein, Gustavo? Ó, ó. Rodou! Não tá certo, não, Gu. É, vamos, tenta dar uma andada com ela aí, ó. Ó o rastro que ela vai fazendo, galera. Ó. Ó. É que a areia é mole, né, galera? Aí agora ela andou, Gustavo. Tô com medo da água. Bota ela ali, ó. Vai andar, vai andar. Aí, galera, ó. Olha o jeito que ela vai indo, hein, ó. Vai que vai cavucando, hein. Tenta aí em cima, você vê. Tenta. Aí, pessoal, agora a Júlia vai tentar dar uma acelera aí, ó. Cuidado, Júlia. Cuidado que ela desliza. Oi? Cuidado que ela desliza aí. Vai, vai meio por cima aqui, ó. Vai lá, filma eu, Gustavo. Vai lá, Júlia. Lá vem a Júlia dirigindo a sua fusconeta na praia. Ô, louco. Meu Deus do céu. Levanta a bunda, Júlia. Ela tá... Ela tá patinando, atolou. Atolou. Nossa vida, atolou a fusconeta na praia. Isso, nossa. Devagar, devagar, ela tá patinando, ó. Ela tá atolando. Deixa eu aí. Aí a Júlia com a fusconeta, atolou, meu Deus do céu. Ah. Isso, nossa, atolou, gente, acelera. Nossa vida! Ih, atolou, hein, galera! Acelera, Júlio! Foi embora! Iu, cuidado, Júlio! Cuidado, cuidado! Nossa vida! Olha a água aí! Cuidado, aí ela vai, hein! Desacelera ela! Agora
aí, Iago. Acelera, acelera. Gente do céu, veio a água tudo aqui na Fusconeta. Socorro! Nossa, gente. Até a Fusconeta quis mergulhar os pés na água, hein, Gustavo? Ô, louco. Aí, ó, vai vir de novo. Olha o tamanho da onda. Melhor nós tirar ela daqui, hein? Nós já deu pra curtir com ela aqui na praia, hein, galera? Ó, água, água. É, deixa eu tirar aqui. Ixi. E lá vem a Júlia com a sua Fusconeta na praia, hein, pessoal? Ó, nossa. Ó. Lá vem a Júlia. Cuidado, venha pra cá. Ela não vai. Vai, pode vir que ela vai. Ó. Acho que ela travou, deixa eu... Aí, vai, vai que ela roda agora. Vai. Acho que aí ela não vai, deixa eu tirar o dive saver. Aí, galera, ó. Vai que vai, hein. Levando a Fusconeta de volta aí, já deu pra curtir bastante ela aqui na praia. Eu espero muito que vocês tenham gostado aí. E agora nós vamos guardar ela na Kombi ali de volta, né, Gustavo? Vamos levar ela ali, né, ó. Pra... Daí a gente vai rumo a Curitiba, levar ela lá pra fazer uns upgrades, hein, galera? Então vou mostrar pra vocês a gente carregando ela ali de volta. Mas foi muito legal o dia de hoje, hein? Nossa, quem curtiu o rolê com a Fusconeta Cometa tá na área, hein, galera? Brinca, hein? Nossa, todo mundo que passou aqui na praia perguntou, nossa, o que, que é isso? Então, ela chama atenção, né, pessoal? E aí, então, nós vamos guardar ela de volta, porque daí quando a gente voltar, passar por Curitiba, a gente vai deixar ela lá, galera, pra fazer uns upgrades aí. Acompanha no canal, hein? Mostrar pra vocês lá como é que vai ser, né? É lá na fábrica de Fusconetas, então, ó, vamos que vamos, hein? Tirar a areia da roda dela aqui agora. É, tirar a areia, ó, como é que ficou, hein, gente? Nossa, vai ter que jogar uma água aqui, gente. Ah, não, vamos jogar uma água nela, né? E tirar a marizinha, né, Gustavo? Louco. Guardar ela aqui na pousada de novo, ó. Aqui que a gente tá ficando, galera. E é isso aí, hein? Olha o banho na Fusconeta, gente. Olha, louco. Nossa. Tirar a areia dela aí, pessoal. Nossa. Pegar um copinho assim, ó, vai jogando nas rodas ali, ó. Olha lá. Aí, ó. A água tá gelada, viu? A água tá gelada, hein? Aí, ó. Aí, pessoal, então, ó, hoje já é o dia seguinte, a gente já guardou a Fusconeta aqui, foi legal a aventura ontem, olha aí, ó, então, tá guardadinha aqui, já amarramos ela, tudo mais, que agora ela vai destino a Curitiba, vocês vão acompanhando aí no canal o que vai acontecer com ela, hein, galera, vamos deixar ela lá pra fazer uns upgrades aí, vocês vão ver, hein, pessoal. Então, é isso aí, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, galera, ó, foi muito legal essa aventura aqui na praia, nossa, Fusconeta, ó, vai que vai. Mas ela não foi feita pra praia, hein, galera, foi feita mais pro asfalto, assim, ó, nossa, galera, chique demais, hein, ó, mas, ó, valeu a diversão, né, pessoal. Então, pessoal, eu vou ficando por aqui, deixa o like aí se você gostou, se inscreve no nosso canal pra não perder nossos próximos vídeos aqui do canal. Agora nós estamos indo a mais uma nova aventura aqui, ó. Estamos em Penha, em Santa Catarina, e vamos no
Beto Carreiro World. Nossa, acompanhe o próximo vídeo, hein, galera? Então vou ficando por aqui, galera. Agradecer nossos apoiadores aqui do canal. A Mag com desengripantes, óleo lubrificante, DC30. Produtos aí de qualidade, gente. Pensa nos produtos bons, hein? Então entra aí no link da descrição pra vocês conferirem, hein, galera? Também a MTix, que é o aplicativo de consulta veicular, onde você, ó, já entra aqui na hora, pesquisa a placa de qualquer veículo que você quiser saber as informações, ó. Muito eficiente, muito top. Já entra no link da descrição pra vocês fazerem o download aí no seu celular. Uma aplicativo muito útil, tem várias funções lá dentro. Entra aí pra vocês conhecerem, hein, galera. Também a Nath Brasil com sabonetes artesanais. Nossa, muito cheiroso, galera. De mel e própolis, lavanda, também algas marinhas. Vale a pena, pessoal. Tá aí no link da descrição pra vocês adquirirem aí, ó, pelo Mercado Livre, hein. Vale a pena. Pensa num perfume, gente. Eu amo. E também a X11 Auto com adesivos automotivos pro seu veículo aí, pra você personalizar ele, ó. Tem de vários modelos, carros novos também. Então, entra aí pra vocês verem, galera. Tem de Fusca lá no site, ó. Tá aí na descrição o link, beleza, galera? Então eu vou ficando por aqui. Espero vocês aí no próximo vídeo. Então, valeu, é nóis e fui!